Olá, amigo da Sublimação, mais um vídeo da Fortúria. O vídeo hoje a gente vai fazer, ó, aplicação de filme numa camisa. E vai fazer uma aplicação com três filmes distintos. Vai aplicar o Vernice, que é um filme invernizado, ele fica com um brilho muito legal. Vamos bater o glitter branco e o PS Filme azul. Então vamos fazer aqui um escudo do Capitão América. E mostrar aí como é que você consegue fazer múltiplos filmes numa mesma arte. Beleza? Antes de começar o vídeo, recado rápido. Se você não está inscrito no canal, se inscreve, ativa o sininho e deixa aquele like para poder fortalecer. Dia 3 de setembro vamos ter o curso presencial. Se você quer participar, você tem duas oportunidades. Primeira delas, comprando qualquer preço é plana, 50% de desconto no curso. Você ganha na faixa, não é sorteio. Comprou, ganhou. Segunda opção é você comprar o curso. Aqui na descrição do link do vídeo vai ter o link para você clicar e lá vai ter todas as informações, local, quais assuntos abordados. Você ganha um kit de produtos no curso, você ganha certificado, tem coffee break. Então o curso, o valor é extremamente acessível. A gente não tem interesse financeiro, quer que você aprenda a trabalhar com sublimação e aí você vê de fato a oportunidade de negócio e começa a girar. Beleza? Então quer participar? O curso sou eu que dou o dia todo de aula, amanhã a parte teórica, a parte da tarde a parte prática, é só mola, tá? Para de fato você aprender a trabalhar com sublimação e tirar, e para quem já trabalha também é muito bom para tirar várias dúvidas. Vamos lá, ó. Estou aqui com a camisa de algodão, preta, ok? Para ganhar tempo, eu já botei ela aqui. Vou dar uma batidinha na minha máquina. Vou bater aqui três filmes de três tipos diferentes. Eu só tirei só a umidade. Vai fazer aqui o escudo do Capitão América. Então, a gente vai fazer aqui primeiro uma análise, que é o seguinte. Eu estou com três filmes distintos, ok? Qual o mais sensível dos três? O vermelho, que é o Vernice, que ele é aquele filme que ele é brilhoso. É o invernizado. O Vernice, eu não posso aplicar ele e depois jogar o ferro em cima de novo, porque senão ele perde o brilho do verniz. Então o Vernice a gente vai aplicar por último. O que a gente vai fazer aqui, ó? Eu primeiro vou aplicar o glitter, tá? O círculo aqui do glitter. Ó, bati. A minha máquina está a 150 graus, 15 segundos. Já está quente. Eu vou bater aqui aproximadamente uns 7 segundos, só para colar o filme no lugar, ok? Com ele colado no lugar, ó, já bateu, porque eu vou fazer múltiplas aplicações. Ó, vai remover ele aqui, ó, só para fixar ele no lugar, beleza? Aplicamos a primeira parte, ok? Vamos fazer a aplicação do resto agora. Eu vou aplicar o que agora? O centro do filme, que é a estrela. Aqui, ó. Aqui vai ser no olhômetro. E a mesma coisa. Vou posicionar ele bem no centro. Eu posso vir aqui, ó, e dar uma gabaritada nele. Ficou bom? Vai subir mais um pouquinho. Vamos subir mais um pouquinho. Pronto. A grande vantagem do filme é essa possibilidade de você dar uma gabaritada nele aqui, ó. Ficou perfeito. Tá ótimo. Esse aqui é o PS Filme. Vou fazer a mesma coisa. Eu vou aplicar aqui uns 5 segundinhos só. Só para poder sair no lugar. Ó. Já foi. Removo. Ó. Já fixei. O que é que eu vou fazer agora? Vou aplicar a estrela no centro. Quero deixar ele bem perfeito aqui. Pronto, o filé. Vou bater mais 5 segundos. Opa, porque eu não fechei a peça completamente. 5 segundos para aplicar a parte central. Ó. Olha como tá ficando top. E a gente vem por último agora. E agora eu aplico exatamente o tempo correto, que seria os 15 segundos. O Vernice, ele não cola tanto, ele não tem um taque. O taque aqui é bem menor
do que esse aqui, ó. Esse aqui ele gruda bem mesmo. Então eu posso usar aqui em cima o quê? Um teflon para poder dar uma segurada nele, ó. Ok, vou centralizar aqui e jogar o teflon em cima. Ó. Evita dele correr. Eu vou bater agora aqui os 15 segundos, que de fato seria o tempo correto para uma, uma aplicação única. E aí aqui eu fiz três aplicações distintas, ok? É, com três filmes diferentes, sempre trabalhando aí, identificando qual é o filme mais frágil. O filme mais frágil eu vou deixar por último. Por quê? Porque se eu boto ele primeiro, ia acontecer que eu ia ter que bater várias vezes a máquina e aí ia danificar o vernice, que é o filme mais frágil aqui desse conjunto. Os demais eu posso passar ferro, não tem dificuldade nenhuma. Ó, ó como ficou extraordinário. Não ficou bonito não, ficou se amostrando, como diz o Matuto. E aí, ficou top ou não ficou? Uma observação, eu removi ele quente, tá? Não deve ser removido a quente. Ele, o vernice, ele tem que ser removido a frio. Eu fiz aqui no impulso, mas ele é removido a frio, ok? O vernice você tem que tirar, esfriar para poder remover. Se você for puxar antes, ele vai ficar meio soltando, porque ele é para ser removido o liner, que é o papel, com ele quente, com ele frio. E aí, ficou bom ou não ficou? Top, hein? Quanto é que você consegue vender uma camisa dessa? Uma grana. Então, veja as possibilidades que o filme possibilita você fazer. Tá? Então, o céu é o limite. Aqui eu fiz só o filme. Eu posso pegar uma camisa branca de poliéster, por exemplo. Fazer... Eu aqui bati o vermelho com o vernice. Eu posso, por exemplo, aqui numa camisa branca... Eu estampar de sublimação o vermelho, fazer o restante com outras cores e outros filmes, tá? Então você pode sair brincando aí com o filme. A grande vantagem é essa, possibilidade de você botar texturas, botar cores bem diferentes, que você não brilhos que você não conseguiria fazer nunca um brilho desse na sublimação. Ficou top demais. Eu sabia que ia ficar bonito, mas não tão bonito como ficou. Ficou show. Beleza? Aqui, ó. Pronto, deixa eu mostrar aqui. Tá soltando um pouquinho. Cadê? Eu vi aqui agora. Ó. Aqui tá soltando um pouquinho, por quê? Porque eu removi o papel com ele quente. Você tem que esperar ele esfriar para ele colar completamente. Qual é a solução aqui nesse caso, é eu dar uma rebatidinha aqui, ó, de 5 segundos. Para dar uma refixada, porque esse aqui é um termocolante. Ele reage. Ó. Vou esfriar ele completamente. Poder remover. Ó, ele continua com o brilho. Agora ele tá frio. Aquela parte que tava soltando não tá mais, tá vendo? Ó, eu vou usar o lado, porque eu botei esse lado brilhoso, que é o lado que ele não agride o verniz. Se eu jogar o outro lado, ele agride o verniz e aí não fica tão brilhoso como tava. Ó, show! Beleza? Próximo vídeo tem outras aplicações. Essa semana aí é só filme, então fica ligado para você aprender a fazer outros tipos de aplicações com filme. Forte abraço, fique com Deus, até a próxima.